Corticoides, o que são, para que servem, como é que eles funcionam no nosso corpo, quais são os exemplos de corticoides que temos disponíveis no nosso meio, quais são os efeitos colaterais e qual que é a sua utilidade na medicina atualmente. Vou falar para vocês nesse vídeo tudo a respeito dos corticoides. Antes disso, já deixa seu curtir aqui. Se você não me conhece ainda, sou o Dr. João, sou endocrinologista, aqui eu falo sobre hormônios, medicações, diabetes, tireoide e tudo a respeito da minha especialidade, também de medicina em geral. Estou aberto a sugestões. Então, se você não é inscrito ainda, se inscreva. Se já for, ative o sininho, isso é muito importante para eu conseguir espalhar a informação, para essa informação chegar para mais pessoas aqui. Senão, não adianta fazer os vídeos e ninguém assistir. Bom, vamos lá. Os corticoides são uma classe de hormônios. O principal exemplo que o nosso corpo produz de corticoide ou de glicocorticoide é o próprio cortisol. Ele é produzido pela glândula suprarrenal ou as glândulas adrenais, né? Suprarrenais, nós temos duas, uma em cima do rim esquerdo e outra em cima do rim direito, e elas produzem esse hormônio cortisol. Ele pode também ser ingerido de forma sintética. São os exemplos de prednisona, dexametasona, ou ser inalado, como é o exemplo da budesonida, pomada de betametasona, e até mesmo pode ser injetado por meio endovenoso, né, na veia. Então, tem os corticoides sintéticos, que são as medicações, e tem o nosso corticoide que o corpo naturalmente ele produz. Qual que é a função do corticoide? Primeiro, regular o nosso ciclo circadiano, a função de despertar. Segundo, tem função na inflamação, ele é um potente anti-inflamatório. Ele consegue também regular a nossa imunidade. Níveis elevados de corticoide, eles são supressores, né? Eles conseguem diminuir a nossa imunidade, digamos assim. Eu vou falar a utilidade dele, então é bem importante que você marque essa função aqui da imunidade. Também tem uma função de regular a nossa pressão arterial e também ajudar na glicemia, em elevar o açúcar no sangue, que também é importante para a nossa sobrevivência. Então, para que servem os corticoides? A primeira função é como um potente anti-inflamatório. Então, situações que o médico precisa controlar a inflamação do paciente, ele pode lançar mão dos corticoides, como por exemplo uma crise asmática, para combater essa inflamação, né? Então eles são potentes anti-inflamatórios. A segunda utilidade é para regular a imunidade do paciente, como sendo um imunossupressor, no caso de doenças autoimunes, como artrite reumatoide, lupus ou até mesmo após transplantes. O médico ele pode lançar mão dos corticoides para impedir essa resposta imune. E a terceira utilidade é justamente no paciente que tem a deficiência da produção do cortisol. E o cortisol ele é essencial para a vida, nosso corpo ele não consegue funcionar sem o cortisol, ele é incompatível com a vida, né? A falta total do hormônio do cortisol. Então ele pode ser usado também como uma reposição nos casos de deficiência do cortisol. E quais são os efeitos colaterais, quais são os perigos do uso dos corticoides, principalmente do uso inadvertido, sem o controle, sem a prescrição médica? Basicamente, dois. O primeiro, muito temido também, é pela suspensão abrupta, suspensão súbita dos corticoides. Quando o paciente está usando o corticoide, principalmente a partir de 14 dias, o corpo ele fica, digamos assim, preguiçoso. Ele para de produzir o próprio cortisol. Ele tem uma supressão, uma inibição da produção do hormônio ACTH, que estimula as adrenais a produzir o cortisol. Então, a suspensão súbita, ela pode causar sintomas como hipoglicemia, uma hipotensão, o paciente ele pode desmaiar porque baixa muito a pressão. Então, a suspensão abrupta é muito temida, e você sempre antes de parar algum tipo de tratamento para essas doenças deve conversar com o seu médico. Nunca faça isso porque isso é muito perigoso. Eu, como endocrinologista, já tratei várias vezes a complicação, porque
porque o corpo ele realmente para de produzir. Então, sempre que você for suspender algum tipo de tratamento, converse com o seu médico, porque isso pode ser muito perigoso. E o segundo grupo de efeitos colaterais, ele é decorrente justamente do excesso do cortisol. Se o corticoide ele está numa dose fisiológica por um curto período de tempo, dificilmente ele vai causar esses efeitos. Eles são do uso crônico e principalmente do uso inadvertido, sem a prescrição médica. O que, que vai acontecer? O excesso dos corticoides no corpo, o paciente vai começar a ter pressão alta, né, hipertensão, principalmente pelo acúmulo de líquido, o paciente fica mais inchado, obesidade centrípeta, o que, que é isso? Principalmente na barriga, com as pernas e os braços finos, também a face em lua cheia, que é o acúmulo de gordura na face e inchaço também. Outra característica, estrias violáceas, estrias roxas, o paciente ele pode ficar com muitos hematomas, aquela giba também, que é o acúmulo de gordura nessa região também pode acontecer. No caso dos homens, uma baixa testosterona, ele pode causar o hipogonadismo secundário, né? A perda da função testicular. No caso das mulheres, irregularidade menstrual, a menstruação ela para, pode causar a chamada amenorreia, quando a mulher ela não ovula, também não menstrua mais, também é um sintoma, pode dar muita acne, eventualmente até mesmo um excesso de pelos, o hirsutismo pode ser causado por um excesso de cortisol. Bom, vamos lá, a gente já viu os efeitos colaterais, as utilidades, e o que eu queria passar para você aqui nesse vídeo é que sempre que você for fazer uso de algum corticoide, consulte seu médico, porque essa medicação é uma medicação muito poderosa, que tem efeito na imunidade, pode deixar o teu corpo mais suscetível a vírus, bactérias e também a ter esses efeitos colaterais que têm o potencial de ser muito graves. Se você ficou com alguma dúvida, coloca aqui nos comentários. Um abraço.